Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na sua versão beta teste ainda. E hoje eu trago um vídeo rápido aqui para vocês para mostrar como super pressurizar o seu desoxigenador de ferrugem, tá? Para você não ter problema com cloro e você ter uma produção constante aí de oxigênio, você só vai precisar fazer uma automaçãozinha nele para não super pressurizar demais a sua base, né? Mas é bem tranquilo, vocês vão ver aqui, ó. Primeiramente eu vou definir aqui o ponto de aonde eu vou construir ele, que vai ser aqui no meio, tá? Esse aqui vai ser o meu ponto de inserção. Ah, deixa eu tirar aqui do modo debug, que é para vocês verem fazendo, né? Aí eu vou fazer dois blocos aqui dos lados, tá? E aqui eu vou fazer mais três blocos assim, que depois vocês vão entender qual que é o motivo disso aqui, tá? Vamos ligar ele na energia, tá ligado? Tá? E desativar, tá? Não esquece de desativar o seu desoxigenador, tá? Ele só pode iniciar a produção quando o sistema estiver pronto, beleza? Que senão dá ruim, ruinzaço, tá? Se você começar a produzir antes do tempo. Ó, tá desligado já, eles vão vir começar a construir as coisas. Aqui em cima nós vamos precisar de um vaziador de garrafa, tá? Para poder fazer o esqueminha da superpressurização, né? Mesmo esqueminha de sempre, tá? Vamos colocar a prioridade 9 aqui para eles virem construir. A parte mais importante desse setup aqui é exatamente a entrega da água, tá? A entrega da água aqui é importantíssima. Beleza, agora é a parte da entrega da água. Deixa eu colocar isso aqui, prioridade 9 de novo para parar. Aí, agora é a entrega da água. Primeira coisa que nós vamos fazer: vamos fazer uma entrega de água poluída aqui em prioridade 10. Vamos prestar atenção em quem vai vir entregar. O Renan tá vindo entregar. Não é a Catarina, é o Renan. Quando ele estiver chegando perto, a gente diminui a velocidade para a gente ter um controle melhor da entrega, ó. Diminui a velocidade, tá? Quando cair a primeira gota, você para. Parou. Olha lá. Deu 9 kg de água poluída. Porém, tem uma coisa que atrapalhando a gente aqui, que é o oxigênio poluído. Tá, tem uma bolha de oxigênio poluído aqui que não tá deixando o gás sair, tá? Não pode acontecer, tem que ficar no chão toda a água poluída, tá? Então nós vamos desconstruir esse bloco aqui e vamos ver se a gente consegue tirar daqui esse oxigênio poluído. E caso ele não sair, a gente troca isso aqui por um bloco permeável. Tá? No caso aqui, que a gente pode fazer até o contrário. Vamos construir outro bloco aqui, tá? Prioridade 10. Tá? Isso é para tirar o gás errado daqui. Beleza, ó. Construiu o bloco. O oxigênio poluído veio aqui e ainda veio um pouquinho de dióxido de carbono também. Não tem problema, tá? Agora vamos trocar o bloco aqui de volta para bloco permeável, tá? Pro bloco sólido, desculpa, bloco permeável não. E aqui embaixo ficou só a água, ficou 4,5 kg de água de cada lado. E a gente vai repetir o processo da água aqui em cima agora de novo. Vamos lá. A água, mas agora é água potável, né? Não é mais água poluída. Opa! O que aconteceu? Aconteceu a mesma coisa, tá? Só que agora aqui é dióxido de carbono. Tá? Então o que a gente vai fazer? De novo, nós vamos construir um bloco permeável ar aqui, tá? Para ele empurrar para a água que está aqui, 16 kg, empurrar para lá esse dióxido de carbono e manter o nosso sistema livre, tá? É importante eu fazer dessa forma aqui para que vocês vejam talvez as dificuldades que vocês vão encontrar no jogo normal, né? Porque fazer no debug é uma coisa, agora fazer as operações no modo normal é outra pegada, né? Aí, beleza. A água assentou aqui, ó. Só que temos que trocar esse bloco aqui, tá? Mas para não perder a água que tá ali dentro, tem que fechar a parte de trás do bloco, tá? Aqui já posso desconstruir já, não vou mais usar isso aqui. Muito importante deixar o seu desoxigenador desligado, tá? Aqui em cima aqui nós temos 8 kg de água por bloco aqui. Eu tô tampando a parte de trás e agora vamos tampar a parte da frente, tá? Porque é aqui. Na verdade, esse bloco aqui ele pode até ser permeável, pra falar a verdade. Eu vou até deixar ele permeável, tá? Não precisa nem tirar.
E agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar um bloco permeável aqui, tá? Esse aqui é o bloco de escapada do cloro. Lembra-se da mecânica do vídeo lá da produção de álcool? É a mesma coisa. O álcool pinga desse lado aqui, no removedor, e sai o oxigênio por aqui por cima. Por isso que eu até deixei aqui o bloco permeável ar, ó. Eu até deixei desse lado aqui. É importante que assim que construa o bloco, até paralisei. É importante que assim que construa o bloco, a primeira coisa que você faça é ativar o seu desoxigenador de ferrugem. Por quê? Porque se você demorar demais, pode ser que evapore um pouco de água poluída e venha para esse bloco aqui. E no caso, aqui no momento, ele está no vácuo, tá? Esse bloco aqui no momento, ele está no vácuo, tá? Então é muito importante. É essa parte, tá? Você ser rápido nessa troca aqui, tá? Vou soltar a pausa. Tá? Enquanto aqui dentro aqui tiver cinza, é porque tá ok. Ligou a máquina. Entregou o sal. Entregou os produtos. Olha lá, já entrou o cloro aqui já. Tá vendo? Não deu tempo de produzir o oxigênio poluído. E agora, pronto, tá prontinho o sistema, ó. O removedor de. O desoxigenador de ferrugem está produzindo sem parar o oxigênio, tá? É muito importante também você fazer o seu sistema aí de automação para não superpressurizar a sua base, né? Fazer um sensorzinho simples aqui de pressão, tá? E por que que eu deixei uma escada desse lado aqui? Para mostrar para vocês e depois vocês podem fazer um sistema aqui para retirar esse cloro daqui. Por um outro lado, tá? Mas é muito importante que não suba um outro gás para cá para esse bloco, tá? Não pode ser nada aqui além de vácuo ou cloro, tá? Qualquer outro gás que entrar nesse sistema aqui vai te atrapalhar muito. Então toma cuidado aí. Aqui é prioridade 9 de volta. E aqui a gente coloca agora que enquanto a pressão estiver acima, abaixo, quer dizer, vai de 2 kg. Ele fica desligado, né? E aí quando a pressão, ele fica ligado no caso, né? Ele tá ativo, não tá? Ah, tá, isso mesmo. Porque a pressão atual é 2 ponto alguma coisa. Ah, lá, aí ele vai voltar a produzir e nunca vai jogar o cloro na sua base. Seu cloro vai estar sempre guardadinho aqui e você vai ter sempre uma boa pressão de oxigênio, porque você vai configurar aqui nesse sensor de pressão da maneira que você quiser fazer sua automação e tá prontinho o sistema. Beleza? Qualquer dúvida deixa aí nos comentários. A gente se vê no próximo vídeo ou tutorial. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.